Começando mais um quadro franqueado de sucesso e os meus convidados de hoje é a Sônia e o Adailson de Montemor, aqui do interior de São Paulo. Pessoal, se apresente para quem está assistindo, quem são vocês, a cidade e qual era a profissão antes de empreender na Cross Experience. Então, é, eu sou a Sônia, né? Sou sócia-proprietária da Cross Experience Montimor. Eu trabalhei por 24 anos no serviço público no Tribunal de Justiça, eu era diretora de cartório, né, diretora do, do fórum, e, e aí eu me aposentei. Me aposentei porque eu já tinha mais tempo fora do serviço público, e aposentei, e logo depois, o Adailson, meu marido, <laughs> ele. É, da, da área policial, ele falou, ó, eu, vamos fazer alguma coisa, a gente tem que fazer alguma coisa. E ele se aposentou um pouco depois e a gente conheceu algumas pessoas de Minas, é, de Montes Claros, que eram amigos do Felipe Moraes e comentaram com a gente, ó, o Felipe tá com um negócio novo, mas não queria falar, não... Mas não o que, que é? Não. E eles vieram em casa e foram na primeira é, convenção, é isso? Convenção isso. com do Felipe, mas da, do marketing multinível. Era uma reunião de diamantes e acima. E nessa reunião teve um dia que eles foram todos de camiseta, shorts, e era uma camiseta com um X. <laughs> Aí, eu, mas o que que é isso? A gente vai ficar sabendo hoje. E foi aonde o Felipe mostrou a Cross Experience para todos eles, né? Foi a primeira é, é, amostra que eles estavam criando, que foi 12 de outubro quando nasceu a Cross. E quando eles voltaram, eles comentaram isso, né? Mas daí a gente ficou meio assim, o que que é, o que não é? Aí o, o Adailson conta sobre o nosso diamante, que é o Bruno, Alison Bruno, na verdade, que é de Janaúba, né? E ele queria até ser sócio da gente, mas ele estava meio inseguro, né? Aí fala aí. Eu sou Adailson, tenho 47 anos, eu sou advogado e sou servidor público da área policial. Então eu atuo faz 27 anos nessa área, né? E aí, na ocasião, eu me aposentei, e aí eu tive que retornar à atividade policial. Mas eu já tinha tomado a decisão de empreender. Quando a gente resolveu empreender e estava buscando uma oportunidade nessa área, a gente veio a, até Vinhedo, né? é, apresentado pelo Bruno e tudo mais, e fizemos uma, uma consultoria com o Felipe Moraes para a gente entender um pouco do empreendedorismo, saber exatamente qual que seria a área. Porque a gente tinha optado que a área da advocacia era uma carreira um pouco, é, é, como fala, é, turbulenta, né? Mexer com conflitos diariamente. A gente já vinha da carreira policial, a Sônia do, do Poder Judiciário também. E a gente queria mudar de áreas e a gente estava buscando empreender, mas não com um escritório de advocacia, é, não era a nossa ideia naquele momento. E aí, a gente tomou conhecimento da, dessa franquia, fomos, participamos da segunda escola de excelência e tomamos a decisão de inaugurar a nossa unidade em junho de 2019. E o que mais chamou a atenção de vocês no nosso modelo de negócios, né? Que levou nessa decisão? Eu quero ter a minha unidade. O que eu vi, né, e comentei muito com a Sônia a respeito disso, foi o modelo de negócio onde você tem um suporte muito próximo. Né? Você tem pessoas com uma experiência é, internacional, que estão dispostas a promover aquele conhecimento, uma bagagem fantástica, para quem não tem quase nenhuma experiência, como era o nosso caso. A gente não era da área, a gente não era um praticante ativo de, de, de das atividades físicas, e a gente enxergou que ali, a gente teria um know-how que teria um suporte, teria pessoas interessadas em nos ajudar a, a ter uma, um empreendimento de sucesso. Isso fez toda a diferença, né? Entendemos que era um modelo de franquia, era isso que a gente buscava algo que a gente pudesse é, ter uma certa liberdade para poder trabalhar, mas que também tivesse o suporte para poder é, é, se enveredar para uma área nova, uma área que, que é bem diferente do serviço público. É, é assim. A questão do. de quando a gente veio e o Felipe falou. vocês têm o perfil de ser um operador de cross. a gente ficou sem entender, né? Por quê? Mas é porque a franquia daria todo esse suporte. e a gente falou. mas como é que a gente vai contratar um professor? Não. Tudo isso foi direcionado na escola de excelência, né? Na segunda escola. e, e a gente falou não vamos vamos procurar um prédio e vamos tocar para frente né que realmente aconteceu tanto o Frank quanto o Tiago sempre a gente ligava ou falava tanto é que achamos um prédio aí teve um dia que o Tiago falou para mim soninha para para que esse não vai dar certo Esquece esse, porque vocês já estão ficando estressados com isso. Então, eles dão o suporte desde que você acha o prédio e não, não é de acordo, eles já vão e direcionam. Então, o Thiago falou: não, para, vamos procurar outro, que é esse não dá. E a gente foi tocando e abrimos a nossa unidade. Né? Foi bem e eu acho que o é interessante da história de vocês é isso vocês eram do direito uma área totalmente diferente é, não tinham conhecimento nessa área mais fitness e criaram é, tiveram a coragem né, de empreender porque a, a franquia passou essa confiança para vocês né de isso. dar todo esse suporte uhum. de mostrar o caminho assim ó faz isso que vocês vão ter sucesso e é a determinação, né? A força de vontade. O que, o que eu entendi né, da questão do empreendedorismo, acho que essa, essa característica que você falou da coragem, eu acho que é o principal. Não, não é a questão do capital, não é a questão do dinheiro, não é a questão da capacitação técnica. O empreendedor, de um modo geral, eu vejo que essa coragem de fazer algo diferente, de se arriscar um pouco mais um risco calculado, nada de, de sair metendo louco e falar assim Eu vou fazer e, e deu o que der não calculado, mas que essa coragem inicial de dar o primeiro passo ela é fundamental para qualquer empreendimento. e as pessoas vão chamar a gente de louco, isso é natural uhum. né? Sim. Vocês vão perder dinheiro, vocês estão se enveredando numa área muito desconhecida para vocês porque a gente conquista, ao longo de uma carreira de 25 ou 30 anos, uhum. alguma autoridade no nosso segmento então quando você resolve é, mudar de carreira fazer essa transição de carreira é algo bastante desafiador e que as pessoas que estão no nosso redor eles se preocupam naturalmente né, com o próximo passo e o tamanho o risco desse passo é, então tanto é que o no nosso filho mesmo me fala: não para que isso vocês aposentaram vai passear vai viajar né não vai abrir uma academia mas a gente tinha uh, assim, mesmo aposentados, a gente não se via jogando cacheta ou jogando <laughs> baralho, no... que é o que a maioria faz, aposenta e vai. Não, a gente tinha vontade de fazer alguma coisa, né? E na área do direito, um escritório, que nem ele falou, vamos fazer uma consultoria, mas a gente ia continuar trabalhando com coisa pesada, coisa. É, problemas dos outros, mas que tinham uma carga emocional muito mais forte. E agora não, com a Cross a gente também trabalha com problema dos sim. outros, mas é para melhorar a qualidade de vida, é para ter mais alegria, é para, né? Então é diferente, é uma coisa que dá mais satisfação de fazer. É, por aí, né? Sim, sim. É, e assim, eu acho que, que a gente tem muito esse conceito de achar, aposentou, vai viajar, né? Vai passear, aproveita a vida, ou vai na praça jogar ali um barato. Mas não é isso, né? Eu acho que você tem que se reinventar, Eu acho que você tem que também uhum. se arriscar e achar uma outra ocupação, Sim. uma ocupação diferente, igual. Eu é. acho que. Deve ser é. gratificante para vocês o resultado Sim. de um aluno que ele conseguiu vencer alguma barreira, enfim. Nossa, tem uma, uma aluna. É, foi muito, muito assim. Ela não pulava na caixa, por exemplo, a, a Gabi, Gabi Milan. Ela não pulava na caixa. Só que ela é bem pequenininha e ela foi para Cross junto com a filha. A filha tem 15 anos só. Depois ela trouxe o filho também. Aí teve um dia que estava muito chuvoso e, e ela falou: Me ajuda a pular na caixa. Aí a professora ora vamos, a gente, nem né, Incentivando. Terminou a aula. Ela ficou lá. E a, eu falei para ela: Você quer? Eu dou a mão para você. Eu dei a mão para ela. Ela pulou uma vez. A professora foi, deu a mão de novo. Ela pulou de novo. Aí ela falou: Não, Eu quero sozinha. E ela pulou na caixa. Ela ficou assim: Nossa, gente. Filma, filma, que eu quero mostrar para os meus filhos, porque nesse dia eles não estavam, e para o meu marido, que eu consegui, né, ela saiu radiante, né, tem uma outra aluna que fala assim, não, isso aqui é viciante, gente, não, vocês põem alguma coisa nessa água, <laughs> porque é, a Cross. Tá, tá a nossa, pelo menos a nossa comunidade está evoluindo, porque ele se sente realmente em casa, na família, né? Tem uma outra aluna, Selma. Selminha, Selminha tem quase 60 anos, mas ela é enorme. Assim, ela é alta e também ela estava com obesidade. Só que não era obesidade mórbida. E ela falava assim, eu não consigo agachar. Para pegar uma coisa no chão que eu canso, não consigo levar um, porque ela é atendente de creche, Isso. então ela pega coisas pesadas, além de ficar correndo atrás de crianças, né? E ela foi, na primeira semana, ela já sentiu uma melhora de agachar e não ficar cansada. No primeiro mês, ela eliminou 4 quilos sem desafio nenhum, né? Só a gente incentivando mesmo. Aí. Ela falou assim: ah, a camiseta que você me deu já tá de vestido para <laughs> mim, né? E é uma aluna assim, que ela não não larga mais da, da cross, a gente adapta tudo para ela, né? A professora, o Tom. Mas tem dia que ela fala: não, vocês querem me matar, né? <laughs> Mas ela. Na, é. na, na, no nosso serviço público né? A gente, tanto eu quanto ela, a gente enraizou muito essa questão do servir. O servidor é. público a raiz, ele trabalha servindo as pessoas é. e é isso a gente enxergou que a gente poderia fazer na cross. A gente teria condição de ajudar pessoas é a se superarem, deixar esse legado, essa, essa sensação de, de conquista, de evolução é, é, é muito mais rápido, do que você trabalhar na carreira jurídica, que é dentro de um processo, que é um negócio mais demorado, que você não conseguiria dar resultados propriamente num espaço tão rápido. Hoje, com um mês. Um, um ano de, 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 de treinamento ali a pessoa está totalmente transformada nós como empresários como pessoas né as pessoas que me conheciam há muitos anos atrás eles falam assim você era tímido você não, não se conversava tanto você não conseguia é. se se comunicar e hoje totalmente diferente é ele, ele a gente às vezes estava junto no mercado por exemplo e eu cumprimentava alguém eu falava alguma coisa ele, para você fica né Hoje não, hoje é ele que faz isso. É ele que, que se é, interage mais uhum. com as pessoas, né? Mas é, é, é diferente, realmente. Mas eu falo que o, o, na Cross a gente continua servindo, né? Porque a Cross serve uma comunidade e a comunidade vai. Aquela questão de você faz e a comunidade te ajuda, ajuda mesmo. Né? Tem aluno que às vezes tem um, a Marcinha. A Marcinha começou, o eu chama ela de 01, porque <laughs> ela foi para fazer a matrícula, a gente estava na reforma, só tinha poeira e, e a, não tinha nem a azul, a, a fachada não tinha, não. Uhum. A gente só botou uma mesinha com um guarda-sol. E, e uma plaquinha, uma placa, não, uma, um banner, né? Escrito em breve, né? Uma cross experience e só, não pôs data, não pôs nada, uhum. né? E ela foi para fazer a matrícula e ficou meio assim, mas vai ficar pronto? Uhum. <laughs> foi bem isso, e, e ela fala assim para gente, até a avaliação de impedância, ela já falou. Me explica como é quando você não não tiver quem faça, eu faço. Pode chamar, pode chamar que eu faço, né? Faz bolo para levar no dia do, da, da, do desafio. Então, é um ajudando o outro mesmo, né? É isso é muito gratificante. É. E falando um pouquinho disso, né? Logo no início. Como que foi a aceitação né, da cidade de vocês, Montemor? com a Cross Experience, porque até então vocês fizeram a segunda escola de excelência, né? Isso. E, é. e do nada chegou ali na cidade, é. tudo muito no início, como foi? É. A novidade realmente encanta as pessoas, hum. né? A gente não olhou né, muito para o nosso mercado, a gente não procurou fazer uma pesquisa de mercado fitness para pensar em implantar a nossa unidade em Montemor. A gente sabia que a gente ia ser a primeira unidade Cross é, na cidade, é, depois que a gente identificou o prédio que seria a unidade Cross Experience, que é hoje, a gente estava montando, estava estruturando tudo e a gente nem se ligou que tinha uma academia de cross também, um box, né? Era uma box Nutrition, ali a 500 metros da gente não tinha essa noção uhum. mas assim a gente não se preocupou com isso porque a gente sabia o que a gente tinha na mão e as pessoas começaram a olhar aquele colorido aquele negócio diferente uma fachada grande e tal e falaram: o que, é que vai sair ali né até passou um amigo nosso é. que virou nosso aluno inclusive né olhou olhou assim não reconheceu a gente uhum. que a gente estava ali para fazer matrículas e viu aquele negócio todo encantado né e o, todos os alunos que, que, que se matricularam com a gente falava isso é, é algo muito diferente que vocês trouxeram para a cidade e acho que a gente tem que valorizar isso, a gente tem que acreditar. E as coincidências, né? Essa academia que estava a 500 metros da gente tipo, 10 dias antes da gente inaugurar ela fechou. Nossa, Ela já não estava é. indo muito bem, né? Por uma série de fatores lá que o, alguns alunos que estavam lá depois vieram para a nossa academia é. e nos falaram que tinha a falta de metodologia, a falta de, de uma, um, como falo, um método próprio que o aluno tivesse essa segurança de um treino adaptado, de um cuidado com a execução é. do exercício e tudo mais, que eles encontraram na cross. O diferencial que eles viram foi isso. Não é um, uma, uma academia que vai te sugar ao máximo. Ela vai exigir de você que você supere seus limites de da sua própria capacidade. É, e, e essa, essa academia foi muito assim mesmo. As pessoas até falaram, ah, vocês mudaram de lá para cá? Falo, não, isso aqui é outra, é outra. Ah, mas, mas é mais ou menos parecido, porque não tinha muito equipamento. Hum e a gente falou não aquele lá é, é um outro eu nem conheço quem é na verdade a gente não conhecia mesmo e, e um, um aluno nosso né que é esse amigo que a, acabou passando e fazendo a matrícula também ele comentou olha o professor que dava aula lá todo mundo gosta muito ele né aplica tal a gente falou bom a gente já tem um professor aqui mas fala para ele vir falar com a gente. Uhum. E acabou ele vindo, ficou três meses, né? Amor? Isso, o Gabriel ficou com a gente três meses, né? É. A Amanda, que é a nossa coordenadora técnica, hoje já estava, né? Também começou com a gente, uhum. inaugurou com a gente, continua com a gente até hoje. É nosso, a gente fala que é o nosso braço direito <laughs> e metade do esquerdo, né? E a equipe foi se formando, né? O Gabriel ficou três meses, teve que mudar para Campinas. Mas a gente foi formando essa equipe, formando esse time que hoje é, são os líderes da comunidade que a gente fala, né? É. E, eu, e o que é também bem interessante, que como a Cross ajuda ah. em tudo, praticamente, né? É, eles orientaram a gente a fazer uma, é, um processo seletivo para coach. E a gente marcou esse processo seletivo e dos de todos que se inscreveram, era um só da cidade de Montemor, ninguém era de lá. E a gente fez esse processo seletivo, tudo e acabou é, ficando com dois que eram de fora e bem de longe e que estavam mudando para a região. A Amanda é de Cubatão, estava mudando para Sumaré, e o Everton de Fernandópolis que estava mudando para Campinas. E eles acabaram ficando, né? O Gabriel veio junto, mas assim, não ficou muito, então a gente fala que e esse rapaz que era o único que era da cidade, ele comentou com a gente: "Ah, mas Acho que não dá para mim porque eu sou mais velha. O pessoal que vem aí que fez o processo seletivo é tudo mais novo, tal. Eu fiz faculdade faz anos, mas ele trabalhava numa escola é, particular dando aula de educação física. Uhum. Então ele não quis, na verdade nós sentimos isso, né? Que ele não quis se dedicar a uma outra coisa. Uhum. E acabou se desligando, nem assim a gente convidou para dar uma ou outra aula, nem assim ele quis ficar. Então, a maioria da, da, dos nossos alunos também são de fora e que acabaram vindo para Montemor, gostar da cidade e foram ficando. Esse é outro diferencial que a gente tem lá: muita gente é de fora que mudou para a cidade. De Montemor, não é todo mundo de lá, mas hoje a gente já tem até a irmã do vice-prefeito, que é nossa aluna, é, que é, é a nossa aluna. toda. É. Analisando um pouco essa situação, a gente começou a pensar, né, aquelas questionamentos que o empreendedor faz no início, é. né, como a gente conhecia bastante gente, a gente tem bastante amizade na cidade, a gente queria entender como, né, peraí, eu não tô conseguindo, né, engajar tanto ali no início, tudo, né. E aí caiu a ficha que nós não éramos especialistas no negócio. E de repente você é vender um produto que você não é um especialista, aquela uhum. comunidade ela pode gostar, pode entender tudo, mas não acredita inicialmente no projeto. É. Hoje a, a gente já é visto como referência na academia de cross, de treino funcional na cidade. Né? Hoje somos a única. E a gente já está com o projeto para inaugurar a segunda ainda em 2021. Ah, no bairro próximo ali que também é um bairro bastante populoso. É, Monte Moro está em ascensão, né? A cidade está crescendo agora, então. Isso, isso. É, e assim ainda é, tem, nós temos alunos que eles vão desse bairro para a cidade para para fazer a nossa cross. Uhum. Então nós temos alguns alunos que três vezes na semana pelo menos saem do seu da sua casa para ir para lá e dá 10 quilômetros de distância. Então o pessoal fala nossa. Então é, o negócio é bom e tem resultado. Tem uma aluna nossa que a Lady Anne. Tem uma quando ela foi para fazer matrícula, sinceramente eu falava para ele, moto com medo dessa moça porque ela tava com é, tinha tido bebê e ela tinha síndrome do pânico e aí a gente falou assim ela está com um processo de, de muito sério aí ela precisa de ajuda e ela foi fez a aula experimental e sumiu não voltou mais aí eu comecei a, a, a acompanhá-la né hoje ela fala que o médico dela <laughs> falou para ela que que você está fazendo aí ela contou que está no cross tal ele falou não saia mais não saia mais porque está te ajudando muito né? e ela também, já está viciada no box, <laughs> né? Tem dia que ela manda mensagem, não tu consegui marcar, marca aí para mim, eu tô indo, sabe? Mas assim muito dedicada à comunidade mesmo, né? E, e ela, eu falei, são esse, esses casos é que a gente vai é, tendo mais força de continuar. E eles falam assim: quando que vai abrir lá no, no meu bairro? Quando que vai abrir? <risos> <risos> né? falo, Porque a é questão do planejamento estratégico, né? Então é. a gente criou-se a, a nossa unidade de Montemor no primeiro ano. A gente começou com sete meses, a gente chegou a 150 alunos, então é um crescimento bastante legal né é, dentro da nossa perspectiva. E aí, depois começa a pandemia, a gente teve algumas dificuldades, retomamos, já chegamos novamente aos 150 alunos. Segunda pandemia, é. e foi esse, esse é. ciclo, né? Quando a gente começou a, a, a ver que a gente poderia fazer isso no longo prazo ou seja, por ser uma franquia e por ter um planejamento de longo prazo a gente já poderia é, se comprometer com uma segunda unidade para os próximos dois, três anos que era algo bastante tranquilo e, e essa ideia a gente já tem isso muito forte com esse bairro, com esses alunos que estão que nessa região aí é, é legal, né? Porque cria um compromisso, assim, a história que você Sim. contou da aluna e também isso daí, de ter um novo box na cidade, né? Mais uma unidade então chama é. a atenção, né? É, é até tem um, um, uma pessoa que falou, olha é, fulano tá, vai abrir lá no bairro também. Tipo assim, quando que vai ser o seu que eu preciso, né? Que é uma outra academia de, de musculação e que o proprietário é, fechou uma parte da academia na cidade para abrir no bairro. Então, ficou meio assim. Mas aí ele vai abrir. Mas e vocês, né? Então, as pessoas estão procurando nesse sentido porque gostaram... E assim, se sentiram muito acolhidos, porque todos eles, a gente vai, cumprimenta, chama, liga uma hora ou outra, tá tentando, é, é, tá mais perto, né? E quando não liga, quando eu ou ele não ligam, ficam magoados, <laughs> né? Poxa vida, não foi você que falou comigo, foi o colaborador, que agora a gente tá com dois. Duas, dois adolescentes ajudando a gente, uhum. que é o André e a Larissa. Então, muitas coisas eles que vão fazendo, eles que atendem, né? Então, por quê? Durante essa pandemia também, eu fui agraciada, né? Com duas vezes eu peguei Covid. Nossa, Sônia! Que <laughs> de desespero! É. Duas vezes eu falei, gente, mas não é possível. E os médicos falaram, porque foi muito pouco tempo em quatro meses, uhum. eu, de diferença um do outro. Então, é, mas assim, tiveram que tocar. Bem ou mal, estavam ali para ajudar a comunidade, e ajudaram, né, então isso também a gente tem esse diferencial que, eu, que toda a CROSS tem, é o atendimento, é o acolhimento ao aluno, é chegar se o aluno é, não tá bem, você percebe assim, de longe, o meu, o meu filho mesmo falava assim, nossa, mãe, eu virei um... Psicólogo. É? um psicólogo aqui. Eu tenho que ficar escutando umas coisas. E ele, na época, estava com 18 anos. É. Então, ele é. falou assim: mas... As pessoas pedem para mim uma opinião, um conselho, alguma coisa. E ele não entendia como é, é que ele podia ajudar. Eu falei: É, porque é o conceito né, de conversar, de se relacionar, de uhum. entender não só a necessidade do corpo da pessoa, mas sim a necessidade da mente. Então okay. isso ficou muito claro pra gente que a gente estava ajudando as pessoas, não somente a cuidar do corpo, mas a cuidar da mente. Sim, é. é a Cross Experience é isso, né? Somos inclusivos, somos adaptados e, e sempre ali querendo ajudar o próximo, né? Porque Sim. muitas pessoas usam a atividade física como uma válvula de escape, né? Tipo, é, tô com um problema pessoal, tô com algum problema de saúde, né? É psicológico, enfim. E o esporte é o melhor lugar para você resolver tudo isso, né? Sim, eu estudei durante muito tempo para concurso público, né? Eu já tinha um cargo público, né? Fiz a faculdade com cinco anos de serviço público. Eu, eu, eu comecei a faculdade de direito com a intenção de prestar outros concursos públicos para uma outra área de, de nível superior. E aí eu percebia isso nos, nas preparações para concurso público, que muita gente ficava focada na teoria, focada no estudo em si. Mas que não cuidava através de uma atividade física da mente mesmo, propriamente dito, preparar para receber toda aquela demanda de conhecimento, né? De, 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 de esforço mental. E aí que eu entendi que havia uma necessidade maior de cuidar da atividade física. Mas saber é uma coisa, fazer é outra <laughs> coisa. Então não tinha essa filosofia de academia. Uhum. A gente entendeu que, que, que a Cross. Seria esse, esse tratamento mental, esse tratamento para uma ansiedade, para uma dificuldade de sono, para uma depressão que estava caminhando, é, foi no, no decorrer do processo. Nós tivemos alunos, por exemplo, a Fernanda Borges. A Fernanda, no primeiro, na primeira pandemia, ela foi treinando online, a gente foi acompanhando, e quando a gente voltou, ela falou: ah, eu, eu tenho uma novidade para vocês. falou O quê? A, ela, né? Fizemos sorteio de suplemento, a gente foi, né? Fazendo uma, alguma coisa para engajar. E, e ela veio e falou: Eu saí dos três dígitos. Isso é uma alegria que não cabe dentro de mim. Então, é porque ela tinha bastante altura, mas ela tinha bastante peso. E ela conseguiu eliminar 15 quilos em seis meses que ela estava treinando com a gente. Nossa, isso é incrível! Né? E, a, e essa evolução que a gente foi acompanhando aluno por aluno, então a gente acompanhava e via né, a pessoa, os feedbacks são muito natural. Então eles vão trazendo para a gente: ó, oh, estou conseguindo isso, conseguindo aquilo, e a gente vê o que? O aluno que segue a metodologia, o aluno que segue os pilares da cross com o treino, mantém a regularidade de treino, três vezes por semana ou ilimitado, mas mantém aquela consistência para treinar. Que segue a questão da comunidade, se integra verdadeiramente na comunidade, que faz o uso dos, dos suplementos, participa dos desafios, eles têm melhores resultados, porque eles estão engajados na metodologia como um todo. Só o treino, só a pessoa que se compromete com a consistência no treino, ela já acaba tendo resultado no longo prazo. Aquele que quer um resultado um pouco mais rápido, utilizando a metodologia, é questão de meses de um a três meses é, é show. E é. o legal é que o aluno também percebe da nossa metodologia, né? A gente sim. fala muito da, da metodologia voltada mais para o operador, mas o aluno também enxerga que a rede é diferenciada, que é diferente de uma, de uma outra academia. Sim, sim. Eles, eles veem isso e, e vão dando o feedback e falando para outras pessoas, né? O que acontece, o que não sei o que é, teve um casal que começou lá e falou assim: olha, eu já fiz box, eu já fiz, a... mas aqui é diferente, aqui é diferente, e eu falo, mas diferente no que? Primeiro o atendimento. A primeira coisa que eles falam é exatamente isso: o atendimento de vocês não tem igual. Em lugar nenhum, ninguém liga para aluno, né? Que é para saber se o aluno tá bem, se não tá, né? Teve aluno que a gente sabe que tá trabalhando muito, mas a gente dá uma ligadinha. Olha, você não veio que tá acontecendo alguma coisa? A gente pode ajudar. Então, esse a gente pode ajudar é que tá. É, tendo muito retorno. E, e teve uma menina que até ela foi falar comigo essa semana que ela teve um, um, um acontecimento trágico na família e ela foi para o box fazer aula experimental, mas ela não se sentiu bem. Por quê? Porque ela tem medo de perder mais alguém da família dela. Então a mãe dela já treina e ela foi para treinar, mas ela não. Não sentiu bem. Ela falou: o treino de máscara é muito ruim. E para tirar a máscara, eu fico com receio de ter algum, né, de ter pegar o COVID. E, e, então, ela falou assim: eu não vou me matricular agora. Olha, você me perdoa, mas eu falo bem demais daqui. E eu quero isso. Eu não me vejo em outro lugar, nenhuma outra academia. Só que eu não posso agora, né? Não fique em paz a gente entende porque a gente sabe por que pelo o, o problema que ela passou então porque a gente já tinha um conhecimento e outra academia ia falar o que para ela ah, o problema é seu você quer, quer, né? Sim, sim. E a gente percebeu essa questão do, do relacionamento é. entre os franqueados. Então, a gente conhecia bastante gente da rede, mas a gente não tinha uma proximidade tão grande com todos, né? Até porque o Felipe tem equipe no Brasil inteiro. Então, é um time de mais de 10 mil pessoas uhum. e a uhum. gente conhecia alguns. É, a gente sentiu que pessoas que a gente conheceu através da Cross, sendo franqueado Cross, quando a gente precisava de um suporte, se a gente fizesse, um, mandasse um WhatsApp, a pessoa respondia: oh, o que, que eu posso ajudar? Como é que tá? Qual é a dificuldade sua? Então, esse feedback interno, não só de quem tem o know-how para ser transmitido, Sim. mas do próprio franqueado que evoluiu. Isso aconteceu com a nossa unidade, a gente franqueou uma unidade na cidade de Hortolândia e a gente percebeu isso muito claro quando a gente se tornou suporte de alguém. Então, se tornou suporte de uma unidade que a gente duplicou e a gente falou assim, tem algumas coisas, aí esse franqueado começou a nos dar um, um feedback, um retorno. Olha, eu falei com fulano de tal unidade, aí eu falei com o Jean lá de São José dos uhum. Campos, que é a pessoa que ajudou uhum. a montar o box dele e tudo mais, uhum. né? E ele falou assim: os caras são muito bons, os caras tipo. Ele não conhecia o, o, o marketing de relacionamento é. antes da Cross, então uhum. para ele foi a primeira experiência. E a gente vendeu essa ideia para ele como franqueado de que você estava fazendo parte de uma grande equipe de mais de 500 pessoas, mais de 500 franqueados. Que qualquer um desses 500 franqueados que você pegasse o telefone e fizesse contato e pedisse uma ajuda, uma orientação, uhum. você iria receber. Independente da pessoa te conhecer, independente da pessoa, ele só precisava saber: você faz parte da nossa equipe, da Cross Experience. Eu estou te passando um know-how interno, um know-how de, de, de qualificação. Que é, eu percebi isso daí porque a gente falou com o Rafael Magno. Lá é, de, de Janaúba. Janaúba. A gente falou com o Patrick. O Patrick. Né? No, Unidade Nova Era. Fantástico. Gente infiníssima, né? É, o Patrick é. Adora conversar. Não, é, é. é. O Patrick gosta de falar. Pode ter certeza que ele vai. Se estiver assistindo essa live, ele vai escrever. Nossa, tá muito fofa essa entrevista. É a cara dele. Exatamente, né? E, e assim, o Patrick a, tem Ale história. A eu né? também. A ó, é. Se a gente for citar, não é. como a gente cita, é, né É, não, não dá pra falar de. Então é, é. é muita gente boa reunido é. e a gente boa que eu falo são gente de bom coração a gente que é. quer ajudar o próximo né e a gente percebeu essa questão de como franqueado você transmitir um legado você ter um propósito de ajudar pessoas é que o, nos cativou porque eu confesso que na primeira pandemia o bac antes do primeiro ano você sofreu cinco meses fechado se a gente não tivesse o suporte para orientar como lidar com essa situação que, que fugia ao controle de todos, a gente não, não estaria de pé, não estaria conseguindo é. manter os nossos negócios. Mas é, todas essas experiências internas, é, essa a Tuesday, né, de terça-feira, é. ou seja, esse compartilhamento de experiências que, que é promovido pela, pela, pela direção uhum. da CROSS, é, é muito importante para a gente é, é, se balizando. Uhum. Uhum. É isso, é, é muito legal, é muito interessante. E pra gente ouvir um feedback desse é incrível. <laughs> e se vocês pudessem deixar uma dica para quem está assistindo esse vídeo, né, para quem está pensando em empreender com a Cross Experience, né, de entrar no nosso modelo de negócios, o que vocês diriam para essa pessoa? Eu diria que tenha coragem, que siga o seu ímpeto, o seu, o seu sonho. Você tem um sonho de fazer algo diferente, de ajudar pessoas. Se você acredita que você é, tem isso para você. Né, que você eu, eu quero fazer algo diferente, mas não simplesmente ganhar dinheiro, não simplesmente ter um negócio é, num sistema capitalista que eu vou é, vencer o meu concorrente. Pelo contrário, se hoje um concorrente meu, alguém de uma outra academia, quiser ser um franqueado Cross Experience, eu tenho portas abertas para todos, inclusive para a gente fazer uma grande rede ali na região de Montemor, Hortolândia, Sumaré, Capivari. Então, o que a gente está promovendo. É essa questão de ajudar pessoas, ajudar um aluno que eventualmente queira se tornar franqueado, a gente vende muito essa ideia dentro do box, né? Para os nossos colaboradores, a gente vê os nossos colaboradores como nossos futuros sócios, né? A gente faz, fala muito isso para eles e é de coração, né? Você trabalhar, você trabalhar numa empresa, você ter um emprego é uma coisa. Você ter a possibilidade de ser sócio do dono, isso não acontece em qualquer lugar, então acredite que isso é real. O que eu falaria para as pessoas é o que as pessoas querem ajudar outras pessoas é, é o que é a realidade tanto do marketing de relacionamento quanto da cross experience. Então, ser um franqueado cross experience é você acreditar nas pessoas, é você acreditar que você é capaz de fazer e que o método é muito bom o método é possível de ser replicado, duplicado, independente da sua qualificação, tá gente aí, né? O perfil nosso, igual você falou, é, é bem diferente de um operador sem formação na área, o próprio coach, as pessoas que têm, talvez seja desafiante ser empresário, mas metade do caminho já está pronto, que é a capacidade técnica, o resto, a habilidade de conduzir um negócio, é, a, a, a Cross vai te dar. A Cross vai te proporcionar, os franqueados vão te proporcionar e dar esse primeiro passo, esse primeiro passo da coragem, eu acho que é o fundamental. É isso mesmo, né? Ter coragem e querer ajudar as pessoas e não ter medo de trabalhar, porque é muito trabalho, é muito trabalho e a gente é, entra cinco e meia da manhã, sai nove e meia, dez horas e, e é isso, né? A gente sente um, um prazer de estar tá naquele lugar, né? Para atender as pessoas. Não é nem porque às vezes a gente está cansado, já dormimos no colchonete, no box, no <laughs> intervalinho ali da hora do almoço fecha as portas, é, deita ali um pouquinho para é, é, repor energias, né? Mas é muito, muito gratificante. O suporte é excelente, o custo é baixo em relação a outros boxes, a outras unidades, até que não sejam, né? De musculação, essas coisas assim. Então é ser, ter coragem, ter sonho e querer fazer. É isso. Disseram tudo. <laughs> Se der medo, vai com medo, né? Vai com medo mesmo. Tem que, a gente tem que arriscar, né? A vida, a vida é. é assim. E agradecimentos vocês querem deixar nossa aí agora hein <laughs> a gratidão ela tem que ser exercitada né e tem uma pessoa eu sou muito grato né é uma das milhares de pessoas que eu conheci né ao longo da minha vida né mas Bruno foi um cara que me apresentou essa oportunidade Cross Experience ele falou que se a gente quisesse a gente poderia conhecer ele acreditou que a gente poderia ter um negócio né? na época eu ainda não, não estava, não estava aposentado ainda. Não. Quando eu conheci o, o modelo de negócio, eu ainda não estava aposentado, mas eu tinha essa ideia de empreender, né? Eu já empreendia com marketing de relacionamento, mas ainda estava no meu serviço tradicional. Então, o Bruno é uma é. pessoa que, que, que deu esse start, que deu estudo, né? Depois a própria direção da Cross, né, Felipe, Thiago, é, Frank, são pessoas fantásticas, né, fantásticas. É, é difícil a gente citar nomes, hum. né. E o nosso time, a nossa equipe ali de Montemor, né? Sou muito grato a Amanda, Tom, que são os nossos coaches, que compraram uma ideia, né? É, o nosso time, os nossos alunos, de um modo geral, todos os alunos que passaram pela Cross Experience. Então, são pessoas que acreditaram no projeto, se enxergaram que ali poderiam ter o seu retorno. Então, é, eles vieram buscar um resultado, mas eles acreditaram antes de mais nada. Então, eu sou grato a todas essas pessoas. É, é, a gente tem gratidão desde o começo, né, a Deus e a todos os envolvidos, né, ao Felipe, ao Bruno, ao Tiago, o Frank, que a gente conheceu logo no comecinho quando eles estavam aqui, né, e, e todas as pessoas que foram nos ajudando durante todo esse caminho, né, todo esse trajeto. E eu agradeço vocês pela disponibilidade de vir até aqui, né? Da, de gravar <laughs> com a gente, é muito importante. Uhum. É, de mostrar o nosso negócio para as pessoas, uhum. de mostrar a força que tem a Cross Experience. Uhum. Bom. E pessoal, estamos encerrando por aqui mais uma live, mais um quadro franqueado de sucesso. Se inscrevam no canal, ativem as notificações, nos sigam nas redes sociais e até a próxima!